Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Olá, irmãos e irmãs, então, sou a Aline, responsável aqui do canal Fiat Bom da Tua Brasil, né, dessa comunidade também na internet. E nós vamos começar então o nosso grupão da Escola da Divina Vontade. Primeira aula que nós vamos dar é referente aos primeiros momentos em que a Luísa escreve o Livro do Céu, onde ela faz uma pequena introdução sem fazer um trecho. Então, logo que ela começa o Livro do Céu, ela já escreve sobre pura obediência, tá? E tem alguns volumes, entre o volume 1 e 10, e 11, na verdade, que eu coloquei aqui, que ela faz esse momento de introdução sem ser um trecho. Então, a gente quer já mostrar para vocês, né? É, no primeiro volume ela faz isso, né? No volume 2 também ela faz isso, já aí no volume 3 e 4 ela já vai direto para um tema, já tem o um tema. Aí depois no volume 11 também tem o início, aonde ela não coloca data e não tem um tema específico. Então, para a gente poder ligar essa realidade da Luísa. E ela no primeiro momento, a gente vai lendo, né? Tu sabes, ó Senhor, o sacrifício que me custa para eu escrever. Preferiria passar com milhões de mortos a ter que sujeitar-me a escrever uma única linha de coisas que passaram entre eu e você. Ó meu Jesus, a natureza treme, se sente esmagada e quase desfeita ao pensar nisso. Ó, dai-me força, vida da minha vida, para que eu possa fazer essa santa obediência. Tu que inspiraste o confessor, dai-me a graça de poder executar o que me é ordenado. Então, lembrando, por que que a Luísa precisou escrever o Livro do Céu? Então, ela vai citar aqui no volume 1 mesmo, né? Quando o confessor começa a exigir que ela comece a escrever as comunicações entre ela e Jesus. No primeiro momento, o livro 1 do Livro do Céu, ele é só de lembranças, é de memórias. Então, ela vai fazer começar o Livro do Céu, né? E é uma memória que ela tem. Então a gente precisa compreender isso, tá? Aí tem uma parte da biografia da Luísa Picarreta que a gente tem aqui no nosso canal, né? No nosso site do livrodocéu.com.br, aonde cita quando que ela começou a escrever o Livro do Céu, né? Que vamos só para poder lembrar um pouquinho, né? Que ela nasceu em Corato, na Itália, na província de Bari, no dia 23 de abril de 1865, foi batizada naquela tarde e tal. Ela morreu já em 4 de março de 1947, tá? Apenas 50 dias antes do seu aniversário, né? Que ela faz aniversário um pouco depois, com 80, antes de, ela morreu um pouquinho antes de fazer 82 anos, tá? Ela morreu com 81 para quase 82. Ela sempre morou em Corato, tá? Com exceção de que quando ela foi menina e adolescente, ela passava longos períodos na fazenda chamada Torre Desesperada, né? Que o pasto de ovelhas para empregadores da família no verão, tá? Então, eles pastavam, né? Cuidavam dessa parte de fazenda no início, no começo da vida da Luísa, né? Quando ela era menina e adolescente. Ela ficou, né, sobre esses cuidados dos pais, né, de acompanhar onde os pais iriam, né, com mais facilidade. Ela não tinha ainda os problemas de ficar na cama e seus pais trabalhavam na roça. Então, eles levavam ela enquanto ela andava, enquanto ela corria, enquanto ela, né, podia brincar, ela, né, estava mais livre, eles levavam ela. Depois que ela ficou nesse estado permanente de petrificação que aconteceu, que eles chamavam como se fosse uma doença extraordinária dela, mas na verdade é um estado de vítima, né? Que a gente vai verificar ao longo do Livro do Céu. Então, aí ela começa a ficar só lá em Corato, aonde os padres é que são aí responsáveis por ela, na verdade, começam a ter que ir lá acordá-la pela obediência. Então, ela ficou depois muito presa aos sacerdotes e por causa disso ela não saiu mais de Corato, onde eles ficavam, não é mesmo?
Na mesma rua onde ela mora, tinha igreja, tá? A igreja, a mesma rua onde ela mora, onde ela morava. Hoje, se você for visitar a Luísa, ela está nessa igreja enterrada. E essa igreja é poucos metros da casa dela, na mesma rua. Então, essa igreja era onde ela ia lá, ficar rezando e tudo mais, que ela ia rezar e tudo mais. E ela subia escadas, porque a casa dela é um sobrado. Ela, né, ficava na parte de cima, então ela tinha que subir escadas. Então, quem for na casa da Luísa vai ver onde exatamente ela ficava. Né? Hoje, em Corato, se você for lá, você vai ver exatamente o quarto onde ela dormia. Ela tinha que subir escada, e ela petrificando-se toda hora, caindo, desmaiada, ficando dura, não dava mais para poder ela ficar subindo e descendo, e ela ficou nesse estado constante de petrificação na casa dela. Ela nunca se casou, sempre foi virgem, se ofereceu a Deus, né, e casou com Jesus, né? No livro do céu vai mostrar que ela casou com Jesus. Ela não era freira, mas ela queria ser freira, e Jesus, né, vai ter uma conversa com ela, falando que ela não precisava mais, não precisava se preocupar com isso, né? Que ele não precisava que ela fosse freira. E tal, ela estudou pouquíssimo, tá? Ela estudou, se não me engano, até o segundo ano primário, tá? Ela estudou. E entre as características e sinais particulares de sua natureza, havia um amor por se esconder e um amor ainda mais por obediência. Então, o Santo Aníbal de França que fala isso, que ela queria viver sozinha, oculta e desconhecida. Por nada no mundo, Luísa teria colocado as comunicações íntimas e prolongadas com seu adorável Jesus por escrito, se o nosso próprio Jesus não a tivesse feito repetidamente fazê-lo pessoalmente e por meio da santa obediência aos seus padres, aos seus diretores, tá? Aí o livro do céu, deixa eu ver que se tem a data aqui, de quando foi que começou, aqui, ó. Deixa eu ver. Ela teve o casamento, recebeu a graça do casamento místico aos 23 anos de idade, 16 de outubro de 1888. Depois teve o casamento da cruz. O primeiro volume, que narra a vida de Luísa até o momento em que recebeu o comando de escrever em 28 de fevereiro de 1899. Então, aqui está, o primeiro volume narra a vida de Luísa até o momento em que recebeu o comando de escrever em 28 de fevereiro de 1899. Foi completado com um caderno de memórias da sua infância, escrito em 1926. Ela parou de escrever quando a obrigação de fazê-lo terminou em 28 de dezembro de 1938, quando terminou o seu 36º e último volume. Dentre outras coisas, ela escreveu muitas orações, novenas, a pedido de Santo Aníbal de França, em 1913 ou 1914. Ela escreveu As 24 Horas da Paixão. E foi em 6 de maio de 1930 que ela começou a escrever A Virgem Maria no Reino da Divina Vontade. Essas meditações foram um ditado que Luísa recebeu da Mãe Santíssima, que vinha todos os dias dar eles para Luísa. Eles nos dizem como Nossa Senhora viveu na vontade divina, que por sua vez nos ensina. A obediência de Luísa ao escrever cessou no dia 28 de dezembro de 1938. Ela viveu outros 8 anos após ter parado de escrever seu diário, durante os quais acrescentou consideravelmente cartas, né, que ela escreveu com assuntos espirituais no que diz respeito a viver no reino da divina vontade. Tá? Então vamos voltar lá para a gente poder, né, participar ao fato do livro do céu. Então, ela vai falar que custa muito, como a gente viu com o padre Aníbal de França, falou que ela gostaria da ocultação, que ela não queria, de jeito nenhum, ter que falar, né, das suas intimidades, que é só por santa obediência, tá? E aí Jesus, muitas vezes, vai insistir com ela para que ela escreva, para que ela não desista de escrever. E ela reza, então, oferecendo, né, o livro do céu. Ó Jesus, ó esposo, ó minha fortaleza, para ti eu me levanto, é para ti que eu venho, por amor a ti, né? Em seus braços eu me entrego, me abandono e descanso. Por favor, me levante da minha aflição e não me deixe sozinha, abandonada. Sem a sua ajuda, eu tenho certeza de que não terei forças para fazer essa obediência que me custa tanto. Ó, Santo Esposo, me pega nos teus braços. Então, ela se derrama, né, se oferece totalmente para poder dar conta de fazer esse trabalho tão difícil. Aí ela oferece à Mãe Santíssima, faz uma oração, né, que vem em meu auxílio, pede ao arcanjo São Rafael e o anjo guardião São José, tá? São José.
e o seu anjo da guarda, desculpa, ela pede para São José, o querido protetor também nessa circunstância, o arcanjo São Miguel, que defenda ela do inimigo infernal, para que tenta colocar obstáculos na mente dela, que é os obstáculos, né, que vem em função da vontade humana. Nesse primeiro momento, ela ainda está no comecinho da, né, da vida dela, então ela ainda nem entendeu nada sobre vontade humana, sobre vontade divina ainda, tá? Jesus vai começar a falar isso com ela aos pouquinhos. No primeiro momento, o livro volume 1 vai narrar uma vida de espiritualidade muito parecida com os outros santos, tá? Não vai ter muita diferença. Depois, quando ele começa a falar da vontade divina, é que aí vai mudando totalmente a ordem das coisas. Mas ela já vai sendo moldada por Jesus, pelo entendimento que ele vai introduzindo nela, tá? Aí que tudo seja para a glória de Deus e para mim toda confusão. Então ela já vai entendendo que ela não tem que se preocupar, né, com ela mesma, com a posição dela, que é para a glória de Deus. Mas se o que ela fizer de errado, ela não se importa com ela mesma. Então Jesus já está introduzindo a mentalidade da divina vontade, onde você não pode fazer por você mesmo, você faz só por Jesus. Então você não questiona nada, você vai e vai fazendo, né? E aí ela fica meio horrorizada e assustada, cheia de confusão, de vergonha, por ainda se ver tão ruim, né, e tal. É normal, todo mundo passa por esse processo. E perdoa-me, Senhor, não se afaste de mim. Então, essa necessidade, uma dependência de Deus muito grande. Aí, aqui no volume 2, ela continua. Por ordem do confessor, começa a escrever o que passa entre mim e o Nosso Senhor dia após dia, no ano de 1899, mês de fevereiro, no dia 28. Confesso a verdade que eu sinto uma grande repugnância. É muito esforço que tenho para fazer para me vencer, né? Porque ela, no volume 2, ela insiste em falar, é muito difícil para mim continuar escrevendo esses diálogos que Jesus tem comigo. Mas a obediência, ó santa obediência, que vínculo poderoso você é, você sozinha poderia me vencer. Então, Jesus já falou no volume 1 muitas vezes para ela, né, antes, né, já na história dela, né, porque o volume 1 ele é só lembranças, memórias do que Jesus foi falando para ela e ela foi lembrando. Tá? Foi o momento em que ela começou a escrever a vida dela desde quando ela lembra. Então não tem data, tá? Não tem uma data clara. No volume 2 é que aí começa o dia em que ela vai narrar o dia a dia dela. Então, no volume 2, ela vai narrar o dia a dia, o que acontece quando Jesus visita ela e ela tem o que escrever. Se Jesus não visita ela, ela não escreve nada. Então, ela fica paralisada lá, rezando, fazendo as coisas dela, e ela só narra aquilo que Jesus falou para ela, tá bom? Então, é interessante o jeito da Luísa. Ela só escreve por obediência mesmo, tá? Somente quando Jesus aparece ou alguma coisa acontece, é que ela vai e fala, não, é importante isso, eu vou escrever. Isso é importante, eu vou escrever. Então, ela não tem essa necessidade de escrever. Ah, minha tia apareceu aqui, e aí ela falou isso pra mim. Ah, minha avó apareceu aqui, e ela falou isso pra mim. Vocês estão vendo, o diário dela não é um diário. Ele é é praticamente escrever aquilo que Jesus se comunica com ela. É a obrigação dela, ela faz exatamente, somente o que se passa entre Jesus e ela, dia após dia. Que ela fala que começa a escrever o que se passa entre mim e Jesus dia após dia. Mais nada, ela não precisa fazer mais nada além disso, tá? Então ela não escreve, se você perceber, né? Ela não vai escrever detalhes, assim, ah, hoje, igual a Santa Faustina, hoje a minha avó apareceu, hoje a irmã mestra falou isso, hoje a irmã falou. Não, ela não faz isso. Você sempre, ela só faz coisas que Jesus está no meio. Se Jesus estiver no meio, ela escreve, se não, ela não escreve nada. Aí aqui no volume 5, ela fala, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, vem em meu auxílio, em uma oração, amarre essa vontade rebelde que sempre quer recalcular contra a santa obediência. Aí aqui, ela já está no volume 5, ela já ouviu muito sobre a vontade, já começou a ouvir sobre a vontade humana. Então ela já narra a vontade rebelde que sempre quer recalcular contra a santa obediência. Isso me coloca em tal estreiteza que, embora às vezes pareça morta a vontade rebelde, e mais do que nunca como uma cobra, olha só, sinto-a viva e me rói por dentro. Tamanho, portanto, amarre-me com novas cordas, Senhor. De fato, encha-me com sua santa e adorável vontade, até que transborde para que minha vontade permaneça consumida na sua. E então eu posso ter a felicidade de não mais lutar contra a santa obediência. E você, ó santa obediência, perdoe-me.
E se eu sempre guerrear contra você, me dá as forças para poder segui-la com calma em tudo, porque às vezes parece que eu tenho toda a razão. Que a vontade humana parece que tem toda a razão, e é verdade. A vontade humana é uma resistência muito grande, né? Que é colocada entre nós e Deus. Porque a gente acha que a gente sabe alguma coisa. A gente acha que a gente tem que respeitar as pessoas, né? Que a gente tem que respeitar a ordem natural humana da Terra, das coisas que acontecem humanamente entre nós. Nos é ensinado que nós temos que viver, né, uma moral cristã entre nós, de um respeito mútuo entre todos nós e tudo mais. Então, a gente fica debatendo com Deus, debatendo se Ele pede para você fazer uma coisa e você lembra, não, mas isso eu não posso fazer. Eu não posso incomodar aquela pessoa se o Senhor está pedindo para mim ir lá, falar para ela que ela está fazendo uma coisa errada. Como que é isso, Jesus? Como que eu vou fazer isso? Me explica como que eu vou fazer, porque não tem lógica, ninguém faz isso. Então, ela debate com Deus, né? A vontade humana debate com Deus. Então, a gente vai começar a entender que não é possível fazer isso. Então, como lutar contra você? Como neste escrito, no relato do confessor, mas vamos lá, vamos ficar calados. Ela fala, vou ficar calada, porque normalmente ela não fala quase nada. Quem mais fala no livro no céu é Jesus. Ela só fica ouvindo. Ela é um ouvinte perfeita. É Jesus e ela só vai, né, fazendo esse diálogo com ele. De vez em quando ela faz uma perguntinha para ele e ele responde a maioria do tempo. E ela só fica anotando. É uma secretária. É praticamente uma secretária. É mais do que Santa Faustina ainda, né? Não vamos demorar mais e começar a escrever. Aí ela não fica enrolando, ela não dá atenção para a vontade humana dela, ela não dá atenção para ela mesma, ela não confia em si própria, ela sempre fica se desfazendo de si própria. Constantemente nos volumes, no início dos volumes, em todos os trechos ela fala assim, ah, meus disparates, ah, minhas bobagens, né? Jesus não liga para as minhas bobagens, Jesus não lembra de mim, né? Ela fica sempre se calando, se anulando. Isso é o processo do vazio que precisa ser feito para a divina vontade agir em nós, né? Aí no volume 5, Aí o volume 11, ela já faz uma oração diferente. Viva! Viva Maria! Viva Jesus! Ó meu Jesus, prisioneiro celestial, o sol já está se pondo e as trevas invadem a terra. E você permanece sozinho no tabernáculo do amor. Você parece se ver posando tristemente para a solidão da noite, sem ter a coroa dos seus filhos e esposas ternos em seu redor. Deixa eu aumentar a letra aqui, porque não sei se vocês estão enxergando. Nossa, acho que eu pus muito grande. Pera aí. Desculpa, que eu não lembrei de colocar maior para vocês. Pera aí. Viva Jesus, viva Maria, ó meu Jesus, prisioneiro celestial, o sol já está se pondo e as trevas invadem a terra e você permanece sozinho no tabernáculo do amor. Você parece se ver posando tristemente para a solidão da noite, sem ter a coroa de seus filhos e esposas ternos ao seu redor, que pelo menos fazem companhia a você com sua prisão voluntária. Ó meu divino prisioneiro, também sinto meu coração apertar por ter que me distanciar de ti. E sou forçado a dizer-lhe adeus. Mas o que digo a Jesus? Nunca mais adeus. Não tenho coragem de te deixar sozinho. Adeus com os lábios, mas não com o coração. De fato, deixo meu coração junto contigo no tabernáculo. Contarei os seus batimentos cardíacos, corresponderei com os meus batimentos cardíacos de amor. Então ela já está vivendo aquele momento em que ela já se abre um pouquinho mais, onde ela começa já a orar. Né, onde o Santo Aníbal de França com certeza já pediu para ela fazer as orações, ela já se habitua a falar com Jesus, né, a ter uma liberdade maior. Nesse momento ela está rezando e colocando, né, os seus sentimentos. E ela gosta de fazer isso, ela começa a sentir essa necessidade. Né? Deixarei você descansar em meus braços, terei sua vigia, vigilante, tomarei cuidado para ver se algo o aflige ou machuca. Não apenas para nunca deixá-lo sozinho, mas para participar de todos os seus sofrimentos. É muito lindo o jeito da Luísa rezar. Né? Você vai vendo as leituras, né, os momentos dos 31 dias com Maria, o que ela fala para Nossa Senhora, ela coloca, coisa mais linda do mundo. Né? As orações das 24 horas da paixão, o jeito que é o texto das 24 horas da paixão, é muito lindo, gente. É muito lindo o jeito da Luísa se comunicar. Né? Então aí a gente vai aprendendo isso, a gente vai pedindo para Deus nos ensinar, né, a aprender
como conversar com Deus. Porque o jeito que ela fala com Jesus é bem parecido com o que Maria falava, né? Se você for observar na volta torta. Então, ó amor do meu amor, deixe-se ar de tristeza e conforto. Não me dá coragem ao vê-lo aflito. Enquanto com meus lábios digo a Deus, deixo para você minhas respirações, meus afetos, meus pensamentos, meus desejos e todos os meus movimentos, que juntando atos contínuos de amor unidos aos seus formarão uma coroa que o amará a todos. Você não é feliz, ó Jesus? Você parece dizer sim, não é? Adeus, ó amante dos prisioneiros, mas ainda não terminei. Antes de partir, quero deixar também meu corpo diante de ti. Pretendo minha carne e meus ossos fazer muitos pedacinhos para formar tantas lâmpadas por quantos tabernáculos existem no mundo. E do meu sangue, tantas chamas acender essas lâmpadas. E em todo o tabernáculo pretendo colocar minha lâmpada, que juntando-se à lâmpada do tabernáculo que ilumina você à noite, eu dirá: eu te amo, eu te adoro, eu te abençoo, eu te reparo e te agradeço e agradeço por mim e por todos. Adeus, ó Jesus. Então ela está cumprimentando Jesus. É uma oração, né? Nesse momento que ela começa a escrever o volume 11, ela narra a oraçãozinha que ela fez a Jesus, né? Ele no Santíssimo, no Tabernáculo do Amor, né? Ele lá no Santíssimo Sacramento. Adeus, ó Jesus, mas ouça outra palavra. Vamos negociar. Né? A aliança é que nos amaremos mais. Você me dará mais amor, me fechará em seu amor, você me fará viver do amor e me enterrará no seu amor. Vamos apertar o vínculo do amor. Serei feliz apenas se você me der esse seu amor para poder amá-lo verdadeiramente. Adeus, ó Jesus. Abençoe, abençoe a todos, me segure no seu coração, me aprisione no seu amor, deixo-te com um beijo no coração. Então, o jeito que a Luísa escreve são cadernos de contabilidade, que eram os mais baratos que tinham na época. E são 36 cadernos que ela usa para escrever, né? Cadernos de contabilidade, de anotação contábil, né? Que eram os livros mais baratos da época, ela comprava o mais baratinho e ela pegava um caderno e fazia toda a anotação do diário dela nesse único caderno. Então, cada volume é um caderno da Luísa, né? Então, a gente vê como ela é simples e quanta coisa ela escreveu nesses 36 volumes. É muita coisa, mas com toda a doação. Então, essa oração está na primeira folha de um dos cadernos, que é o volume 11. Então, ela começa com uma oração. Às vezes, ela começa com um trecho já, propriamente dito. Mas aqui, ela começa com uma oração, né? Faz um comentário, como nos outros, ela também fez um comentário. Às vezes, não. Às vezes, ela já continua. De um caderno para o outro, ela já continua os diálogos com Jesus, quando ela não faz uma introdução, como fez nesse. E fez nos outros, né? Estava ansiosa para vê-lo novamente nesta prisão de amor, para eu lhe dar meus desejos de saudade, meus batimentos afetuosos, minhas pulsações ardentes, meus desejos ardentes e tudo de mim, transfundir-me inteiramente, nossa, que palavra, em ti e deixar-me inteiramente em ti, em lembrança perpétua e em promessa do meu amor constante por ti. Ó meu sempre adorável amor sacramentado, você sabe, enquanto eu vim para dar a você de tudo de mim, também vim para receber tudo de você. Não posso ficar sem uma vida para viver e, portanto, quero a sua. E quem dá tudo, não é tudo, é uma oração. É uma oração que se tornou uma oração, na verdade. Que a gente tem essa oração aqui, né? Fizeram desse momento aqui que ela escreve no diário uma oração que está numa das orações que nós colocamos no nosso aplicativo e aqui no site também. Então, aqui é uma oração. Ela começa o volume 11 rezando. Então, para a gente poder entender, né? As palavras almas e amor parecem fazer você sorrir. Almas e amor, que é anime, mas é almas e amor. Parecem fazer você sorrir. Enfraquece e força você a ceder tudo. E eu, ponderando bem esses excessos amorosos, sempre estarei ao seu redor, junto com você, com os meus refrões habituais. Então, olha que interessante. É uma oração totalmente o volume 1. Então, ela já foi direto, como se fosse uma oração. Amém? Então, é isso. O primeiro dia é essa colocação, né? Quero que vocês leiam o Livro do Céu, volume 1, né? Quem puder. Leiam esse trecho que nós vamos colocar o link aqui para você. E no link nós vamos colocar o vídeo que eu acabei de gravar também, né? E esse vídeo, ele é privado. Só vocês vão ter acesso, tá bom? A gente não vai publicar. É deixar ele ao público todo, vai ser vídeos privados que nós iremos colocar no canal por enquanto, vai ser privado.
Amém, Jesus? Eu confio em vós, estivemos reunidos, continuaremos sempre no amor e na misericórdia desse Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém? Jesus, eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat. Até mais, até o próximo. Jesus, eu confio em vós.